Fala galera, beleza? Galera, transformar um vídeo aqui, porra. Velho, ó. Fiz uma slime, irmão, ó. Fiz uma slime. Ó, ó. Ó, as coisas tá tudo aqui, ó. As coisas tá tudo aqui. Então, galera, é simples. Você precisa de uma água boricada. Tá aqui, ó. Tá aqui. Ah, ali, ó, minha massinha, né, pô, ó. Eu não tenho glitter porque tava faltando aqui. Então, galera, aqui, ó. É bicarbonato de sódio. Carbonato. Caiu um pouquinho aqui, mas tudo bem. Bicarbonato, vou pausar um... Galera, eu já volto que eu vou arrumar aqui as coisas, beleza? Voltei aí, galera. Então, ó, você vai precisar de bicarbonato de sódio, da água buricada também, que eu falei. Aqui, ó, e um corante, qualquer corante, seja no corante, né? Seja no corante. Eu peguei o azul aí, ó, ficou assim, entendeu? Ficou muito bom. E eu peguei água boricada. Você compra em qualquer farmácia, ó. Foca. 2,50. E um pote pra você guardar a sua slime. Então, galera, é isso. Fica muito bom, entendeu? Fica muito ótimo. E o que eu posso falar é isso. Recomendo vocês fazer. E assim, se você comprar assim na internet, demora muito para chegar e é muito caro. Na tua casa é bem mais fácil. Você pega água boricada, corante, só. E o bicarbonato de sódio. E cola. Porque toda é cola, né? Então é isso, galera. Fica aí o vídeo. Beleza? Falou, e blou, e bu, e tchu.